Tudo aqui na frente de casa. Nego velho, uns 10 carros, cara. Uns 10 carros preto. Olha só, nego, olha só. Land Rover, cara. Tudo, negão. Tô entrando aqui na rua, aqui no Santo Antônio. Audi, meu Deus, cara. Caminhonete, uma S10, sei lá, caminhonete era até o talo de dinheiro atrás, negão. Eu não consegui filmar. Pô, não filma minha cara aí, pô. Não, né?